Você já ouviu falar da lenda urbana mais misteriosa do Brasil? Prepare-se para conhecer a história de Sete Além. Hoje, vamos mergulhar em um dos mistérios mais perturbadores do Brasil. A lenda de Sete Além tem deixado muitas pessoas assustadas. E agora, você vai conhecer tudo isso em um estilo gacha único. Vamos juntos. Sete Além é uma suposta dimensão paralela que muitas pessoas afirmam ter acessado por engano. Dizem que é um lugar onde tudo parece igual ao nosso mundo, mas com uma atmosfera sombria e distorcida. Há relatos de encontros aterrorizantes com seres desconhecidos. Diversas pessoas relatam suas experiências em Sete Além, descrevendo encontros com pessoas que parecem normais, mas agem de forma estranha. Alguns dizem que não conseguiram sair de lá por muito tempo, enquanto outros tiveram a sorte de escapar rapidamente. Muitos acreditam que você pode acessar Sete Além por engano, através de sonhos, momentos de distração ou até mesmo ao pegar o ônibus errado. Olha só que perigo. No entanto, uma vez lá, escapar pode ser extremamente difícil. Será que você teria coragem de tentar? Algumas teorias dizem que Sete Além é uma dimensão criada por nossa mente, enquanto outras sugerem que é uma realidade paralela que coexiste com a nossa. Ainda há quem acredite que é um limbo entre a vida e a morte. Qual teoria você acha mais assustadora? No final, Sete Além pode ser apenas uma lenda urbana, mas as histórias que giram em torno dela são suficientes para deixar qualquer um arrepiado. O que você acha? Deixe nos comentários se você acredita ou se você acha que é tudo apenas uma grande farsa. Eu acredito. Se você gostou desse vídeo, deixe o like, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Vamos continuar explorando esse lado mais sombrio juntos. Até mais!